Olá, meus amados, graça e paz. Tô gravando mais um vídeo para o canal. Eu gostaria que você se inscrevesse no canal e ativasse o sininho também, para que todas as vezes que nós postarmos algum conteúdo no canal, você também fique à parte. Hoje eu quero falar a respeito de heranças geracional, mas eu quero abordar o tema aborto. Eu quero falar um pouco com você sobre o aborto, e está na Bíblia tudo isso que eu vou tratar com você nesse vídeo. Em Deuteronômio, capítulo de número 22, versículo de número 8, diz assim: quando edificares uma casa nova, falieis no terraço um parapeito, para que nela não se ponha culpa de sangue, e se alguém de algum modo cair dela. Vou ler de novo: quando edificares uma casa nova, farás no terraço um parapeito, para que nelas não ponha culpa de sangue, e se alguém de algum modo cair dela. O que é que esse texto está falando? Está falando sobre uma construção. E aqui está dizendo aqui, ó, quando você for edificar ou construir uma casa nova, fazer no terraço um parapeito, para que nela não ponha culpa de sangue, se alguém de algum modo cair nela. Esse texto me traz até uma lembrança de quando eu estava fazendo a construção de uma suíte no litoral, e eu fiz a parte de baixo, a parte gourmet, e a parte de cima fiz duas suítes. Então tinha uma escada para subir na parte da suíte, e nós fizemos então um parapeito. Caso se hospedasse na nossa casa alguma criança, nós tínhamos ali o parapeito. E esse texto está falando exatamente isso. Está falando de uma construção, de uma casa, e que você deveria se preocupar com o quê? Com parapeito, para que nela não ponha culpa de sangue, se alguém de algum modo cair. O que ele está dizendo? Ó, se alguém cair dessa construção, mas tiver o parapeito, você não será culpado. Mas agora, se você não fizer a prevenção e alguém cair, o sangue que cair ali naquela terra, ele vai clamar por justiça, e alguém vai ser culpado. Então preste bem atenção. Assim também é tratado o aborto. O aborto, ele traz heranças hereditárias e geracionais muito violenta para gerações futuras. O aborto é a morte. E quando você pratica o aborto com entendimento ou não, ele vai te trazer consequências, tudo traz consequências. E eu sou prova disso, porque eu vivi isso na minha família. Todas as vezes que morria alguém da minha família, sempre morria duas pessoas. E eu passei a minha infância vendo isso acontecer. Morria um dia 1º do mês, dia 30 morria o outro. Morria um dia 10, dia 19, dia 25 morria o outro do mesmo mês. Chegou dias de nós chegarmos no sepultamento de um primo e ter que voltar para o mesmo local porque morreu uma tia. Eu não achava isso normal. E sempre fiquei curioso para entender isso. Até um dia que eu peguei uma tia minha, irmã da minha avó, e levei ela junto com uma outra tia, irmã da minha mãe, para ficar na minha casa da praia. E no meio do caminho, não sei por que eu fiz essa pergunta, mas eu fiz, e eu perguntei para ela: tia, quantos irmãos vocês são? E ela responde: era para ser 7. Quando ela disse era para ser 7, mas nós somos em 5, eu disse: mas por que era para ser 7 e não é 7? E ela disse: porque minha mãe, ela gerou um aborto de um casal de gêmeos. Ela forçou um aborto na juventude dela. E aí então eu comecei a entender
porque sempre morria de duas pessoas na família. E, na verdade, quando alguém pratica o aborto na família, não traz só morte, mas traz morte em tudo. É uma geração que caminha debaixo de uma herança, de maldição, e é uma geração que não rompe. Até que alguém tenha um entendimento e paralise essa praga dentro da família. Então, quando eu comecei a compreender isso, eu disse, eu vou orar e vou quebrar essa maldição. Eu vou orar e vou quebrar essa maldição, por quê? Porque eu sabia que era isso que estava trazendo essas mortes para a família. Era isso que estava trazendo esse derramamento de sangue na família. Então, aquele sangue que havia sido derramado pela mãe da minha avó, ele estava respingando em outras gerações. E aí eu imaginei. Foi a mãe da minha avó, depois vem minha avó, depois vem minha mãe, eu sou a quarta geração. E com esse entendimento, eu confessei o pecado dos meus antepassados. Eu pedi perdão a Deus para que essa maldição não chegasse na minha vida, na vida dos meus filhos. E para você ter noção, minha avó, ela teve 10 filhos. Dos 10, ela já sepultou 7. Inclusive, a minha mãe foi uma delas. E eu fico triste hoje por ter tido esse entendimento somente agora. E aí eu comecei a passar essa informação para a família. A família então começou a compreender e de lá para cá nunca mais teve essa morte dupla. O que eu quero falar para você é que talvez esse derramamento de sangue está respingando em alguém. Eu conheço uma pessoa que fez 3, 4 abortos e o filho que ela teve agora é como se tivesse nascido num túmulo. Uma criança cheia de problemas. E o que precisa ser feito? Precisa ser trazido à luz. Não tem pecado que Deus não perdoa. A Bíblia é muito clara quando diz aqui no livro de Provérbios, aquele que encobre a sua iniquidade jamais prosperará, mas aquele que se arrepende alcança misericórdia. Aqui no livro de Isaías, capítulo 59, versículo 1, diz, eis que a mão do Senhor não está encolhida, para que não possa salvar, e nem surdo os seus ouvidos, para que não possa ouvir. Mas a vossa iniquidade fazem separação entre vós e o vosso Deus, e os vossos pecados encobre o seu rosto de vós, para que vós não ouça. Eu estava atendendo uma moça, quase agora, do estado da Bahia, e ela estava de cama, desde os 26 anos, hoje ela tem 42. E quando eu mandei a ficha de mapeamento para ela, mandei ela assistir alguns vídeos, e fiz a oração com ela exatamente quase agora, no dia que eu estou gravando esse vídeo, essa mulher levantou da cama, essa mulher se preparou, se maquiou, e foi tomar sorvete com o filho dela, coisa que ela não fazia há anos, e o filho dela ficou encantado. O que eu estou falando para você é que uma vez que você traz esse pecado das trevas e apresenta nas luzes, a sua vida muda. E talvez o que você está vivendo de consequência hoje na sua vida, talvez é por conta de um derramamento de sangue que teve por parte de alguém da sua linhagem. A Bíblia diz que Daniel, ele descobriu que ele estava preso num cativeiro que levaria 70 anos, por conta de pecados geracionais, pecado dos seus antepassados. E quando você pega o livro de Daniel, no capítulo de número 9, você vai ver Daniel, então, confessando o pecado, renunciando o pecado. Aprenda uma coisa, a maldição você não quebra. Muitos lugares que você vai, igrejas, falando, ó, vai ter corrente da quebra, da maldição. A maldição não se quebra.
Porque a maldição não é algo que o diabo que colocou, mas foi algo que Deus impôs por transgredir a palavra dele. A Bíblia diz que aquele que não obedece a Deus é filho do diabo. Então quer dizer, uma vez que eu não obedeço a palavra de Deus, em vez de eu atrair bênção, eu vou atrair maldição. Olha o que Deus disse a Abraão: Abraão, abençoarei os que te abençoar e amaldiçoarei os que lhe amaldiçoar. Então, preste bem atenção, maldição você não quebra, você não rompe, maldição você renuncia, você reconhece o pecado. Você tem que olhar e falar: Deus, eu reconheço que eu derramei sangue. Lembra quando Rebeca estava grávida de Jacó e Esaú? Deus olhou para ela e disse: Rebeca, eu não vejo duas crianças no teu ventre, mas eu vejo duas nações. Então, quando você provoca o aborto, você não está eliminando uma pessoa, você está cancelando uma nação. E os 10 mandamentos diz o quê? Um dos mandamentos: não matarás. E o aborto é o quê? E de repente, você que está vendo esse vídeo, você talvez não fez o aborto, mas deu dinheiro para a pessoa comprar o Citotec, ou deu dinheiro para a pessoa financiar o aborto numa clínica. Você é tão cúmplice como culpado dessa situação. E talvez seja por isso também que a sua vida, casamento não dá certo, a vida financeira não dá certo, os negócios, projeto, a tua saúde, tudo isso é por conta dessa maldição, desse pecado. E eu tenho visto muitas pessoas que têm vivido dias de trevas por conta de pecados ocultos. A Bíblia diz em Salmo de número 32, olha o que a Bíblia diz. Salmo 32 diz: enquanto calei os meus pecados, envelheceram os meus ossos, pelo constante gemido todos os dias. Olha o que diz: enquanto calei os meus pecados, envelheceram os meus ossos, pelos meus constantes gemidos. Então, isso é muito forte. Talvez o que você está vivendo hoje, e você procura entender, e você não compreende, talvez seja por conta disso. Talvez você não fez o aborto, mas ajudou alguém. Talvez você não fez o aborto, mas financiou, facilitou. É a mesma coisa de uma pessoa falar assim: ó, eu vou matar aquela pessoa, você vai comigo? Não, vou te emprestar a sua arma. Você tem culpa também. Então, por conta disso, nós temos visto muitas pessoas, e a maioria crentes, dentro da igreja, com a vida arrebentada, com a vida destruída, pessoas que estão sepultando seus filhos. Nunca se viu uma geração onde os pais vêm sepultando seus filhos com tamanha frequência. Então, qual é o caminho, apóstolo, que eu tenho que fazer? É o caminho da renúncia. Confessar o pecado. Trazer diante da luz. Davi, no Salmo de número 51, ele diz: eu nasci na iniquidade, e em pecado me concebeu a minha mãe. E aí ele diz assim: pois eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. Pequei contra ti, pequei somente contra ti, e fiz o que era mal aos teus olhos. Então ele reconheceu que ele fez algo que era mal aos olhos de Deus. E talvez você está vivendo isso. E talvez você está recebendo uma herança de alguém que praticou. Olha para a sua geração. Você olhando para a sua geração, você vai perceber o que está acontecendo na tua vida. Porque a maioria das vezes, o que aconteceu na vida do pai, dos avós,
está acontecendo na vida dos netos. E no dia que eu compreendi isso, eu comecei a quebrar esses... eu comecei a renunciar, quebrar não, renunciar. Deus trouxe o entendimento. Eu comecei a me dedicar a compreender. A Bíblia diz, Oséias capítulo 6, capítulo 4, versículo 6. O meu povo perece, e perece por falta de entendimento. A falta de entendimento faz o povo viver uma vida de sofrimento, de luto, de guerra, e uma vida de angústia. Então que você reflita nessa mensagem. Se essa mensagem falou com você, se inscreva no canal. Nós vamos estar postando muito mais informação sobre herança e maldições geracionais e hereditárias. A Bíblia diz, Êxodo capítulo 20, versículo 5, parte B, que a iniquidade dos pais será visitada nos filhos até a terceira e a quarta geração. Deus abençoe. Shalom.